Melhor Pokémon do Oeste de cada tipo. Agora que a jornada do menino de Pallet acabou, dá pra fazer uma lista definitiva. Essa é minha, me conta a sua nos comentários. Do tipo elétrico, só pode ser o Pikachu, porque é o único elétrico do Oeste. E além disso, pode fazer Gigantamax e esteve presente em todos os títulos do nosso herói. Do tipo planta, eu escolho o Bulbasaur, um verdadeiro líder e campeão da Liga Laranja. Infernape é minha escolha de fogo, que apesar de não ter um título grande com o Oeste, tem um arco de redenção maravilhoso, onde se prova extremamente forte. Do tipo água, Greninja, claro, desenvolver um vínculo único e por muito pouco não vencer a Liga Kalos. Dos insetos do Oeste, eu fico com Heracross por preferência pessoal, porque não acho que nenhum teve um grande destaque. Snorlax é o melhor normal do Ash, sempre foi muito bem em batalhas quando acionado, com uma ótima taxa de vitórias, inclusive podia ter sido mais utilizado. O Ash tem muito Pokémon voador bom, mas a minha escolha é o subestimado Swellow, pra mim uma das grandes surpresas da Liga de Hoenn. De pedra tem que ser o Lycanroc, porque o Boulder não tem condições e porque o Lobo foi campeão de Alola com o Ash. Mas esse vídeo já tá batendo um minuto e não vai dar tempo pra colocar tudo aqui, então logo logo solta a parte 2. Enquanto isso, comenta aí se concorda comigo ou em quais tipos você tem uma escolha diferente. Deixa um like, se inscreve no canal também.